Bem-vindo ao canal Oficina Master Day. Galera, Master Day, lá teve um carro lá na oficina, um Golf, correu na mocinética. Aí eu mostrei na teoria e na prática, mostrei em tempo real e depois mostrei o final do vídeo. Vai ser um vídeo muito legal, tá? E galera, na descrição do vídeo aí, tem todas as nossas redes sociais. Verifica alguma delas e aproveita e compartilha pra gente aí, tá? Não esqueça de inscrever no canal Oficina Master Day. Lá no inscrever-se, você escreve e tem um símbolozinho do lado, uma engrenagem. Você clica nessa engrenagem. Você clicar nessa engrenagem vai aparecer receber notificação desse canal. Toda vez que a gente postar um vídeo, vai chegar via e-mail para você ou via telefone. Beleza? Então, vamos lá então para o vídeo então. Valeu! Galera, eu tô no interior de um Golf, fazendo um teste nele, para mostrar a vocês como é que faz o teste da mocinética. Tanto ela faz tanto para um lado como para o outro, tá? Pode ser para um lado ou para o outro. Essa aqui, ela tá fazendo tanto você fazer para um lado, ela instala, e para o outro ela está muito mais, tá? Por exemplo, eu tô virando para o lado direito, ela tá instalando muito. Vou mostrar lá fora e vou fazer um teste andando com o carro em movimento. Se eu falar a roda aqui certinho, aqui a posição da roda, eu vou fazer ver que se dá para escutar aí. Ajeitar bem a câmera. Eu vou fazer uma manobra. Aí fica desse jeito aí, parece uma metralhadora mesmo. Compare o som. Aqui eu tô fazendo a curva, aí você vê como é que instala. Esse que é o barulho do mocinético, tá? Agora eu vou colocar a linha reta, ó. Tem um barulho. Colocando linha reta. Agora eu vou fazer a curva agora. Do lado esquerdo instala menos, tá? Então é isso aí, galera. Então é essa aí que é o teste da mocinética. Você fazer a curva, umas curvas mais fechadas, que você consegue fazer o teste da mocinética. Você fazer umas curvas bem mais fechadas, aí fica instalando, tá? Show de bola aí. Então eu vou desmontar, mostrar igual eu mostrei vocês o vídeo aí na curva, como é que faz o instalo, e vou mostrar o depois, como é que fica o barulho, tá? Se fica barulho ou não. Eu tô achando legal que eu tô mostrando na teoria e na prática. Tô gostando de fazer vídeo para vocês aí. Quando você tiver a oportunidade de dar uma olhada nos outros vídeos no canal, vocês vão gostar dos vídeos, porque eu tento pegar o problema no fraga, eu mostro funcionando ali, o que realmente está acontecendo, e depois eu coloco o problema resolvido, tá? Isso fica muito legal, interage com vocês aí, no vídeo aí, tá? Esse carro aqui, que é no caso que é o Golf que eu estou desmontando, ele está tendo um trabalho especial. A mocinética, a mocinética eu não consegui arrancar ela, tirando só o pivô e a ponta do eixo. Eu estou arrancando ela inteira, tá? Já deixei aqui preparadinho já. Sacar aqui, ó. Aqui, ó. Eu saquei ela inteira, tá vendo? Agora eu vou levar para a prensa e tentar sacar a mocinética agora. Isso aí é um trabalho, por exemplo, pra você ter uma ideia, de 40 minutos, vamos dizer, meia hora, vamos colocar uma hora, mas normalmente é uns 40 minutos. Uma hora se transformou 2 horas e meia, 3 horas, tá? Isso se eu conseguir arrancar ainda, porque tem hora que trava de tal maneira que você não consegue arrancar.
Então depois no final eu mostro o resultado para vocês, ver se eu consegui ou não arrancar isso aqui também, tá? Aí eu vou tentar lá para ver. Então galera, precisa de colocar na prensa mesmo para sacar, ó. Para sacar a mocinética. Olha o trabalho que dá. O tanto que estava preso. Saiu. Tirão, hein? Aí, a criança aí nasceu. Chama-se homocinética. Rapaz, que trabalho que a bichinha deu, hein? Agora eu vou aplicar a outra no lugar. Olha só o tanto de que ela travou ferrugem, a água que entrou. Olha só, essa sujeirinha aqui, ó. É tudo sujeira da couve. Essa pontinha aqui, ó, essa restante da cabeça aqui tinha rasgado. Aí começa a entrar sujeira para dentro, né? Aí estraga a mocinética. Vou botar aí, tá? Agora eu vou colocar outra mocinética para ver o que vai dar aí. Beleza? Vê o trabalho, que é... Às vezes é 40 minutinhos, ó. Tem que arrancar ela, sacá-la toda para desmontar aí. Aqui já é a mocinética nova, tá? Eu vou montar aqui. Hoje tá meio chovendo lá fora. Vou ver se eu consigo fazer a filmagem do depois, tá? É isso aí. E escureceu também. Vamos ver se vai ficar um vídeo bom aí. Beleza? Vamos nessa então. E aí galera, já tá noite já. Agora eu tô saindo aqui para fazer um teste no carro agora. Fazer um teste pra... Vamos ver agora se... Até choveu aqui na minha região aqui. Vou ver agora se vai dar certo. Ver antes e depois da mocinética, tá? Vou chegando aqui porque tem um cruzamento aqui que dá pra fazer os testes, movimento para um lado, pro outro, fazer esse movimento do carro. Eu vou colocar na posição que tava para fazer o teste, tá? Deixa eu colocar aqui na posição aqui, vou colocar para fora. Tô chegando aqui já. Tem um cruzamentozinho aqui. Vamos lá então, vou colocar a câmera para fora aí. É o mesmo teste. Tá de noite, mas eu acho que dá pra ver aí alguma coisa aí. O pneu tá ali, tá molhado, porque tá chovendo. Até agora. Aí agora tá fazendo um tempo agora. Ó, a diferença agora. Olha a diferença que tá dando agora, ó. Vou rodar de novo. Ó. Fazendo o mesmo círculo agora. É o mesmo teste, tá? Viu que legal? Viu que legal aí, galera? Um antes e depois aí. Deu certinho, né? Então show de bola aí. Tá? Valeu, muito obrigado por ter acompanhado a gente no videozinho aí. E obrigado pelas pessoas que sempre tá dando um likezinho, joinha lá no canal lá, acompanhando a gente lá no canal. Valeu mesmo, muito obrigado mesmo, tá? Show de bola. Aí já tá escuro já, ó. Já tá noite. Valeu.